Por que que você tá vendo o homem rebolar? Conhece, conhece, Floripa, É a Alice, é o mano. 7, é o 7. Não é a Olha a Alice que tá foto que vendo eu te rebolar, você mandei. que tá vendo o homem rebolar, pô. Olha a foto que eu te mandei. Deixa eu ver. Pô, você puxa a arma no QG dos caras aí, ô samurai, pelo amor de Deus. Gente, eles estão fazendo Eu que mando aqui. tesoura. Que é isso, cara? Ô, mano, Tira o ainda bem que eu celular, tô de costa, mano. Ainda bem tira que eu a arma tô da de mão costa. aí. Caralho, mano, Ah, eu tô Ó. de máscara. Mostra pra elas modalidades do Kama Ô, Sutra aí. pipi. Oi. Eu tenho Ih, não pode atar aí. uma Vem cá. proposta irrecusável pra você. Yeah. Verdade. O quê? Vem aqui na sua garagem pra não Eita, dar meu merda. Vem papito. cá. Olha só a arma que eu tenho, olha só. Olha aqui, ó. Essa daqui é a arma do Meta. A arma mais forte que tá tendo na situação. Você já viu uma Essa arma dessa é da aqui? polícia? Positivo. Pode ser uma coisa dessa. Ah, nós tá fabricando uns negócios meio diferenciados aí quando dá, né? Quando sobra um tempo vago, eu falo assim, se eu tentasse montar uma arma de polícia, tá ligado? Daí, tipo, tentei montar essa daqui e ficou boa. Eu posso estar, tipo, abrindo meu coração, porque você sabe que eu sou uma boa pessoa, né? Você sabe que eu gosto de fazer o bem pro próximo e tal. E posso estar trocando esta arma, que se chama Scar, numa G3 com você. E aí? Não gostei dessa arma, não. Achei ela esquisita. Eu prefiro a G3. Então continua pinando aí, pô. Ah. Mas isso aí pode. Não é pinando, né? É o quê? Pode ser a melhor arma do mundo que eu vou continuar pinando, né? Assim. Não, pô. Essa daqui ela tem apoio de mira. Ela puxa, entendeu? Ela É puxa. arma de polícia, Entendi. né, pô? Sabe como é Ah. que é, né? Entendi. É, e a aliança no dedo? Ué, você não comprou meu VIP? Você quer que eu vista como? Você consegue usar essa aliança sem Não precisar dá, ela, cara. pô. Você cismou com essa porra de loja. Eles tiraram isso da loja tem 700 anos. Eu não consigo nem te passar a aliança, porque eu preciso de VIP para passar a aliança. Ó, necessário VIP. Não consigo nem te passar. Me revista aqui. É um bagulho que não tem figura. Tá do lado do meu tênis. Olha aí essa porra. Aí Hein, hein? você foi. Aí Zero você recoil. foi. Você foi lá pro beco do Toma-Toma. Cara, troca essa arma aqui comigo, pô. Não. Confia, mano. Pode confiar. Já te botei enfurado alguma vez na sua vida? Mas eu não gosto dessa arma, pô. Ai, tu é muito zero feeling, Peraí, meu Pimenta. Pelo amor de Deus, você mano. foi sem aliança pro beco do Toma-Toma com uma Ô, menina? filhona, você não comprou meu VIP. Você quer que eu vista aliança como, cara? Você quer que eu vista Mas como? sim, Não mas dá, você não foi. Mas dá, você. não dá, não dá. Não Mas tem como com a vestir. aliança. Eu não posso gritar, mas não tem como vestir. Não tem como. Porque ela mora lá, ela passou, eu passei, passamos ao mesmo tempo, então tava junto, porque passou ao mesmo tempo, entendeu? E você não poderia passar sozinha? Você teria que passar com alguém do teu lado? Oficórcio, eu tenho medo. Por que que você não passou por aí junto? Porque o A samurai nem liga Thay? pra mim, pô, eles nem ligam pra mim, tá ligado? Eles só Aí fingem que você liga leva pra uma mim. desconhecida. Não levei? Em que momento que eu falei que eu levei? Eu falei que nós passamos juntas, eu não falei que levei ninguém pra lugar nenhum. E qual é o Passamos nome dessa juntas. moradora? Bruna. Tá. O que é, pô? Você Tá. acha que você é a única Bruna do mundo, pô? Sim, Não, pô. sim. O nome dela é Bruna. Não Malaiepa. é. É assim. Ah, você vai. Olha. Quê? Você acha Mano, mesmo que eu sou eu tô quase tonta? pedindo pro cara parar, que eu tô ficando sem graça já a quantidade de bits. Valeu, irmão, pelos mais Você mil fala bits, que tá? acha? Porra, mano. Acho que você já me humilhou demais ontem, você Cara, eu não tô acha, te não? falando, mano. É Bruna Malagueta. Ela tem um cabelo curtinho, com uma trança na lateral. É E mesmo? meio Deixa eu azul, procurar tipo então. um verde meio azulado. Cara, eu preciso achar alguma Malagueta. Não é possível que não tenha, gente. Não é possível, gente. Não tem nenhuma Bruna Malagueta no Instagram. Óbvio, né? Óbvio. Moradora, só o básico. Vai colocar o nome dela nas redes sociais. Não é burra, né? Já comentou minha foto? Foto? Que É, foto? postei foto no Instagram, pô. Tá vendo? E você não comentou. Tá preocupada aí com quem que eu tô indo no beco do Toma Toma e tá esquecendo de me conquistar. Aí quando me perder, aí não vem reclamar, né? Querendo se perder? Hã? Você tá querendo se perder? Eu não. Eu tô querendo que você troque isso daqui numa G3 comigo. E aí? Quem é Victor na brisa? Adivinha quem que é Victor na brisa? Já trabalhou para você. Começa Victor com na. Al, termina com Vez. Ah.
Tá. Ele tá na polícia com esse nome aí, esse Mentira. maluco. Botou na polícia. O Bruno Pimenta tava na polícia também. Oi. Fala comigo, na brisa? Opa, sou eu. Suave, palhacinho. Suave. Ah, tamo bem. Também. E tu? Então, o Biel passou um avisão aqui. Eu quero saber, assim, quando que vai ser esse desenrolo aí? Quando que o Connor brota aí? Então, eu acho que ele vai estar aí na terça. Tá. Nesses 2 dias, então, ficar suave. Não, Ninguém, né? eu já falei com a galera já para segurar, por isso que a gente não quis passar mais ninguém dos teus, justamente para cessar o bagulho até você conversar de frente para frente com ele, tá ligado? Tá, então fechou. Então, só pra saber disso mesmo. Fechou, fechou. Porque Fechou, senão tamo vai junto. ficar uma parada meio, Né, zoada, sabe, né? é, exatamente. É, fechou. Porque começou por Tamo um junto. motivo bobo, daí tipo, caminhou para um pior, e aí se a gente fizesse mais coisa agora, eu acho que só ia piorar. É por isso que nós deixou sair vivo para trocar ideia contigo, para tu falar com o chefe, tá ligado? Tá. É melhor, né? É A melhor. gente arruma essa parada. Sim. Começou errado, termina errado, às vezes. Exato. Mas É é melhor isso. começar errado e pelo menos tentar terminar certo. É isso, fechou. Tamo junto. Fica com Deus aí. É nóis, valeu. Abraço. Fé, fé. É o Guerra? palhaço. Guerra pra caralho. Ixi. Provavelmente lá pra Vem. quarta ou quinta já vai ter outra guerrinha já. Ô, Felipe. Obrigado, Tá falando que Cris. Marca na isso. pista, Oi. não, galera. Uma guerrinha melhor. Mano, Ó, nós tá fazendo um olha bagulho a aqui com o frequência, morador, meio que um teste, tá ligado? mano. Nós Gente entrou no boa. morro, vocês Caralho, entrou. mas. Mano! Ah, vocês não percebeu, né? Era eu lá. Ih, eu tô passando mal. Mano, Não, não, vocês mentira, perceberam. obrigada, galera. Obrigada, Mentira, Cris. mano. Obrigada. Não Gente, eu tô acredito, assustada. Eu Felipe. Era acho que você nunca na mesmo? minha vida. Mano, 3 anos de live, Era pessoal. Eu eu, nunca na minha mano. vida ganhei tanto Então, bita. Dedé, Mano. mano, quase que eu mato o cara. Eu não sabia que era você, mano. Que Agora eles estão isso, descendo pra matar nós, vai cara? matar eles. Que isso? Ó, deixa eu avisar aqui pra Caralho. vocês. O palhacinho me ligou aqui agora, falou que vai esperar pra conversar com o Conor. Então, enquanto isso, cessa a parada na pista, tá? Não pega ninguém deles, nem atira, nem nada do gênero. Mas isso é o que a gente já tava fazendo, mas só pra avisar pra vocês mesmo que ele entrou em contato. Aí nós vai fazer uma resenha com eles aí agora que eles estão descendo atrás de nós. Nós vai ver como é que é a modulação dos caras e tal. Se eles vão tirar em nós, nós vai tentar subir com o nosso pra trocar um pouquinho na gastação. Zé Vina vai entrar na rádio aí, tá aí. O que você tava falando? Você falou pipi, não sei o quê. Cara, é que tem uma personalidade aqui na minha mente que tá com muita Até bala, abacaxi pipi. quiser. Tá tipo assim, coisas insanas, tá ligado? Cara, passa essas personalidades pra mim Ih, também. sai fora, pô, doidão. Tem? Cara, vocês Ah, acreditam que a pimenta. Ô, Malvadona, conversa com a não, pimenta tudo é mesmo, pimenta, ela galera. já chega falando Olha o pimenta. produto. Você Chega acredita falando da que é a pimenta. Olha o produto que eu tô querendo que ela troque numa G3 de merda. Porque a G3 é uma arma merda, tá ligado? Que isso é Scarlet? Scarlet? Exatamente, exatamente. Pipi? E ela tá Porra, vendendo, mãe. mano. Compra Ela tá essa vendendo merda aí pra que eu tenho você. pra curtir de Eu não madrugada. tô nem tentando vender, Malvadona. Nai. Eu tô tentando trocar por Não? outra arma e ela não Olha isso quer, daqui. Por uma cara. G3 Não, flatada. essa Mas daí não isso troca, aí não. Essa daí é mata. nossa. Essa daí é nossa. Essa daí é nossa. Essa daí é nossa. Não, isso não, não. Essa Caralho. daí é nossa. Essa daí é boa também na brisa. Ah, é? Ah, então não tem nada não, Pipi. Essa Deixa daí quieto. é Oi, muito pimenta. boa. Puta que. Deixa quieto. Essa é melhor que a Augie. Ah. Ó! Ó. Aê, boa. Já sabe o que pedir, né? Scarlet Dior. Não tem. É uma Scar, Agora pediu que eu peguei a polícia, visão, Drake. Scar Dior. Pique de visa. Scar Dior. Não abri, ô, Pimenta. Oi.